Hoje é um dia especial para celebrar o talento e a trajetória de um grande ator, Mateus Carrieri. Neste dia em que comemoramos o seu aniversário, queremos expressar o nosso reconhecimento e admirar a pessoa incrível que você é. Mateus como um verdadeiro peixe do zodíaco, você possui características marcantes desse signo tão especial. Os pecianos são conhecidos por sua sensibilidade, intuição aguçada e empatia admirável. E você, Mateus, transborda essas qualidades em cada personagem que interpreta e em cada palavra que profere. Sua carreira brilhante é reflexo do seu comprometimento, talento e versatilidade. Desde os seus primeiros passos no teatro até os palcos da televisão, você conseguiu conquistar o público com suas habilidades artísticas inquestionáveis. Sua entrega e capacidade de se transformar nos personagens são notáveis, deixando uma marca indelével na história da dramaturgia brasileira. Além de seu talento inegável, estamos encantados com sua dedicação em usar sua plataforma de visibilidade para promover ações sociais e lutar por causas importantes. Sua sensibilidade e empatia transbordam para além dos palcos, destacando a grandiosidade do seu coração. Neste dia especial, desejamos que você tenha muita saúde, amor e felicidade em sua vida. Que continue a nos surpreender com suas performances memoráveis e que seus projetos continuem a inspirar e tocar o coração do público. Parabéns, Mateus Carrieri! Que o seu caminho seja iluminado e repleto de sucesso. Conte conosco para celebrar e aplaudir cada nova conquista. Feliz aniversário! Para você que assiste e gosta do nosso conteúdo, se inscreva em nosso canal e fique por dentro de tudo o que acontece com as celebridades. Beijos no coração e fiquem com Deus!